lado a lado, de lado a lado, de ponta a ponta, de ponta a ponta da cidade. Rádio é Rádio Muriqui.com, a número 1 da Costa Verde. Oh,
Happy Hour no Antiquário Campo Grande. Tá faltando você aqui, venha pra cá. Esse é nosso amigo João DJ. Antiquário Campo Grande, no Rio de Janeiro. Você tem que conhecer, venha pra cá. É só alegria, é só festa. Yeah.